Olá, gente! Bem-vindos a mais um vídeo de unboxing de livros nacionais, também numa autora independente que eu comecei a seguir no Instagram. Esse livro aqui eu comprei em pré-venda, veio com alguns brindes. Eu queria ter comprado assim no início, porque tinha brinde extra para as pessoas que compravam, eram as primeiras pessoas, né? Mas eu não consegui, mas tudo bem. Esse livro se chama O Som da Alma. Eu vou deixar aí na descrição do vídeo alguns detalhes sobre a autora, o Instagram dela e tudo mais. Eu achei a coisa mais linda essa edição, é uma edição em capa dura, né? E, cara, os brindes é a coisa mais linda também. Aparentemente, a capa do livro foi a autora que fez. Ela também tem esse negócio de fazer capas de livro. Ela tem um Instagram próprio para isso, né? E essa capa também é a coisa mais linda. E uma coisa que eu também gostei foi que na lombada tem a classificação de idade para ler o livro. A história aparentemente vai se tratar de um romance aquileno entre dois garotos. Eu acho que um é cantor, eu acho. Não tenho tanta certeza assim, porque não li a sinopse. Mas eu acho que é isso. Assim, pelos brindes dá a entender que é isso. Wish that I could take you away with me, unravel the fabric that is in between, to tear this distance and bring you back to me. Wish that I could hold your body next to mine. We'll be watching the stars under the same sky, but you're far, far away. We're 1,000 miles apart. It's going to be so hard. We'll have to get it by right, our part. But I know I can't fold the map to take a shortcut through to you. Oh, I don't know how we're able to survive if the phone calls would suffice. But all I know, I wanna do this with you. Wish that we both don't have to stay up so late. And I love it how you'll always to reciprocate whatever I